No Código Penal da lista nominada escudurista escuduristas, hum. exerço essa função como juiz do Coduro. Hum. O pai banana está julgado por fumar jamba no comboio. <laughs> no artigo 100-79, pai banana está julgado. Hum. Então, esses escuduristas, esses bailarinos hum. que mastigam, mastigam caco, bloco. No artigo. Deixa, deixa eu só ver na minha lista penal do artigo 60, barra 398. Uhum. Até aqui, 255. Estes está todos estão julgados. Ah. Sim, coduro não ia é assim. Qual é, qual é a pena? De quanto? A pena é de todos os anos. Já alguém, por exemplo, roubo de botija, galinha, coduro roubo de dinheiros, assaltos, tramancos? já algum processo assim, semelhante? Já, já. Os judistas de Viana. Ah, yeah. Sim, Pai Profeta. Oh, esse processo passou por ti? Pai Profeta? Hum. Já, já passou por mim. Pai ah, ah, é? Profeta é Gatuno? Né? Sim. <laughs> o juiz do Kuduro segue nessa regra porque no artigo 79, hum. na lista nominada dos Kuduristas, o Kuduro não pode ser cantado música ofensiva. Okay. E eu digo aqui no artigo 18. Hum. Artigo 364... O pai Profeta está julgado Devagar, só com a mesa. na barra nominal do escudurista, no artigo 79, na lista nominal do escudurista, está julgada a Pocapi. Qual é o motivo então desse julgamento? Qual foi o crime? O Pocapi? Sim. O Pocapi não sabia cantar, okay. canta o quê? Qual é a mensagem que ela transmite pela sociedade? E qual é a pena? A pena, então. 20 anos. De quê? De prisão. A música não bate. Artigo 142. Pai diz: está julgado. Eu sei que você apoia bem os escudurista. Mas não estás a, conv... a chamar o juiz do escudurista. Está julgado. Yeah. Passing Toloba já, já foi réu aqui no, no. Já, já. Tem um processo aqui. Do Passing? Tenho, tenho, tenho. Qual é o crime? Passing Toloba. Na lista nominada do escudurista. No artigo. Está ligado? Sim, sim. Ah, ok. Vai atender? Vai atender. Pai profeta, o que é que se passa? Queres quanto? Fortaleza a nação, então quem são vocês para me pararem? Ves confesso que canto bem, o Kuduro estilo mediático, picante juiz bem fanático, por cima deste beat clássico. Pai profeta, sabe o quê? No artigo 60... No artigo 60 barra 399, eu vou te dar o dinheiro, mas está julgado. Devagar. <laughs> NetCap Tecnologia tem ao seu dispor uma gama de serviços para os seus clientes. Redes estruturadas, aplicações móveis, IRP, desktop, venda de mobiliário de escritórios de alta qualidade, administração de sistemas, soluções de segurança de rede, design criativo para tratamento da sua marca ou imagem, venda de equipamentos informáticos e consumíveis de escritório, business broker, serviços de transmissão e eventos online, live stream, implementação e gestão de centrais telefônicos, PBX. Estamos localizados no bairro da Conóculos, estrada direita de Caquaco, edifício Lança-Flor, primeiro andar, porta número 4, município de Cacoaco, Luanda. Informações 947-055-402-944-090-783. E-mail: natquieto, natquieto, Tecnologias: o cliente pensa e nós fazemos acontecer. Papo, papo, papo Reto, Papo Reto, Papo Reto, Reto. Audiência, boa tarde. Uh, sejam bem-vindos a mais uma entrevista na sua Rádio Ouvindo. É, portanto, já lhe devolvo. 18 horas e 3 minutos, sábado 4 de fevereiro de 2023. É mais uma edição do seu programa Papo Reto. Hoje estamos aqui a conversar com um colorista e ele já está a ser visto nas imagens e nós vamos então falar com o mesmo, tá? Ele está trajado que nem um juiz, se calhar veio aqui fazer julgamentos, a colega e seus, ou mesmo a rádio, ou a, a colega e meus, vamos aí entender. Eh, a quem ele pretende, então, ou quem ele vai julgar, tá? E, mas antes de ir à conversa com o meu convidado do dia, eu vou então falar sobre o que nós sofremos: eh, que foi um hackeamento, fomos vítimas de hackeamento na página anterior da Rádio 20, a página da qual nós trabalhamos dois anos, e, ou seja, um ano e meio, para que então pudéssemos estar consigo levando melhor entretenimento e conteúdo, e foi entretenimento, eh, mas ainda assim fomos hackeados, tá? Mas, contudo, eu vou pedir que ignorem todo e qualquer conteúdo que for partilhado naquela página, até que a mesma seja então devolvida ao proprietário legítimo, nesse caso, nós, Rádio 20. Então, siga esta página agora, que é a página em que estamos a trabalhar, no sentido eh, de que eh, não fiquemos parados e nem você deixe de estar informado e entretido. Tá? Então, siga esta página para que esteja por dentro de todas as informações que nós vamos partilhando consigo. E esta é uma delas. <laughs> Essa entrevista com o juiz do Codouro. Eu vou fazer publicidade. Vou fazer publicidade. Vou falar dos nossos parceiros que estão aqui conosco na Rádio 20. Os nossos parceiros, parceiros da Rádio 20, na Juba. E, portanto, é o produto de cabelo. Ele hidrata e dá brilho aos seus cabelos, contém ingredientes completamente naturais, proporcionando resultados incomparáveis. É indicado para toda a família, exceto crianças menores de 3 anos de idade, tá? E, portanto, você está a ver aí na imagem a, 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 os, os, os modelos, a, os atores a lavarem os seus cabelos. Este produto uh, cria um crescimento muito rápido para o seu cabelo, volume, fortalecimento, hidratação garantida. Você usando esse produto depois de uma semana já vai ter então aí o, o, o resultado, vai sentir o resultado depois de uma de uma semana muito bom mesmo é um produto então que dá essas vantagens para o cabelo da mulher e também para o cabelo do homem a mesma coisa a boa nova também é que é, é, trata da calvície se tem problema de calvície o cabelo está caindo queda de cabelo tem um olho aí que vai usar em uma semana vai sentir logo o efeito desse produto é muito forte é recomendado queto também está aqui conosco na rádio vinte é, isso é para você que quer, portanto, vai abrir uma empresa e quer mo, mobílias para escritório, é, quer redes estruturadas, é, a Netiqueto tem tudo isso, equipamentos informáticos consumíveis de escritório, a Netiquieto tem tudo isso, tá? Você está aí a ver na imagem é, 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 o que eles, é, portanto, têm para si, os serviços que eles têm para si, eles têm vários serviços para os seus clientes, tá? É, live streaming. Equipamentos informáticos, consumíveis de escritório, soluções de segurança de rede, mobílias de escritório, tudo, tudo e muito mais. E ligue e solicite os serviços da Netequieto através do 947-055-402. 947-055-402. Ou 99 ou 944-090-733. 944-090-733, tá? Netequieto, então, para poder apoiar. Publicidade feita na rádio e, portanto, vou então diretamente à conversa com o meu convidado. No programa Papo Reto é o Juiz do Kuduro, tá Está aqui conosco da Rádio 20 para então podermos falar sobre o Cuduro. Silêncio no estúdio, por favor. Sim? O que foi? Não, tranquilo, tranquilo. Pode, pode prosseguir aí com, com o teu trabalho. E, então, o juiz do Cuduro está aqui conosco na rádio Vinte vai me falar sobre Cuduro, vamos falar também sobre leis e julgamentos, né? Exato. Seja exato. Na rádio, exato. Seja bem-vindo, juiz. Tem muito gosto de ter -te aqui. Muito obrigado eu que agradeço. Estás yeah. Tá com um olhar muito, muito sensual, juiz. Um olhar assim. De, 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 de... Ai, tudo pelo Cuduro. Tudo pelo Cuduro. Tudo né? pelo Cuduro. Yeah, yeah. yeah. Mas é, é juiz mesmo de profissão? De profissão. Ah é? Yeah. Me formei no, na faculdade. Em, Augusto Neto, é, os vinhos que passam aí são fortes, certo, certo? Quando é que certo. terminaste? É, em 2014, ok. 2014. Yeah. É, então, já realmente, de facto já julgaste vários casos? Muitos casos, muitos casos. Não. Temos aqui na lista, nominado Escudorista, uhum. <coughs> Discípulo, Dito Espindoso, o Pai Diesel, Re Vermelho, uhum. Rei Quilombo, Toninho Amado, Cota-se bem. Bruno M. Esses foram julgados por ti? Foram julgados por mim. Porque o Cota bem tem um tempo que ele estava a dar muito gás uhum. na música e estava a ignorar aqueles novos talentos. Uhum. E o Kuduro não é assim. O juiz do Kuduro segue nessa regra porque no artigo 79, uhum. na lista nominada dos Kuduristas, o Kuduro não pode ser cantado música ofensiva. Okay. E eu digo aqui no artigo 18. As nossas músicas são a maior parte vida pelas crianças uhum. e são elas que transmitem para casa. Okay. Então, o Tony Amado bem não contra a música ofensiva, mas uhum. o performe, aquela ignorância que elas deram para os seus fãs. Uhum. Então o juiz do kudur não permite isso. Uhum. Ok, pode por Não permite isso. Uhum. Então o juiz do bate o martelo no artigo. Artigo. 364 Pai Profeta está julgado. Devagar, só com a mesa para não, não, não partir. Pai tá. Profeta está julgado? Sim, sim, sim. Está sim. Oh. Julgado. Tá, tá julgado, mas qual é o veredito? Tempo de cadeia. Ah, vai respo... E já agora, já agora, já agora, juiz, mas essa legislação foi Essa legislação aí foi criada por quem? Pelo juiz do Codoro. Ah, Edson, tu mesmo só? Sim. Ah, é? Então vamos falar disso. Sim, Me diz sim. uma coisa: qual é o crime cometido pelo pai profeta e qual foi o veredito desse julgamento? O músico não pode ser muito gabarola. Uhum. O pai profeta é muito gabarola. Okay. O músico tem que ser humilde, seguir o que os nossos antepassados fizeram. Uhum. Toninho Amado cota-se bem, uhum. Reita nasce, uhum. Vigílio Faia. Uhum. Então, esses cotas deram boa mensagem para a música. Uhum. Então, o pai profeta está com uma atitude que não, não é o Kuduro hum. que pode. Então, hum. no artigo no artigo 60, no artigo 395, hum. o pai profeta está julgado. Okay. Sim. Okay. Porque o Kuduro não é assim. O Kuduro é humildade. Uhum. O Kuduro fortalece a nação. E então, quem são vocês para me pararem? Vis confesso que canto bem. Tá uhum. percebendo? Ok. Yeah. Ok. Tá certo. E o pai profeta foi julgado, certo? Certo. Pronto. Dizeste o, o Tony Amado também? Não, o Tony Amado não foi julgado, mas bem, não... sofreu hum. uma correção pelo juiz do okay. tá Isso já... chamar. Isso já. Ok. Ai hum. meu Deus, Pai Profeta. Mostra aí na, na câmera para nós vermos. Aqui. Eu Uh, tá ligado? Sim, sim, ah, sim, ok. Sim, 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 okay sim. Vai atender? Vai, vai atender, vai atender. Pai Profeta. O que é que se passa? Queres quanto? Um milhão de kwanza? Manda o Ibão, vou transferir. Tá bem, mas para descer gabarola. Tá percebendo? O codurão não ia assim. O coduro é nação, o Kuduro é Angola, fortaleza a nação, e então, quem são vocês para me pararem? lhes confesso que canto bem, o Kuduro é estilo mediático, picante e juiz bem fanático, por cima deste beat clássico. Pai profeta, sabe o quê? No artigo 60, no artigo 60, barra 399, eu vou te dar o dinheiro, mas está julgado. Devagar. Tá para saber? Desliga esse telefone. Desliga esse telefone, Pai Profeta. E o Pai Profeta quem ligou. Eu vi aí no telefone. Desliga esse telefone. Pai é Profeta. Ah, é? Sim. Ok, ok. Pede sempre dinheiro. Oh. Sim. Não, mas Pai Profeta é, é figura pública, tem boa de atividade, boi de shows? É assim. Muitos escuduristas têm atividade, mas não sabem valorizar o seu dinheiro. Uhum. Drena, drena, drena dali, drena daqui. E não sabem cons... sabe formatar o seu dinheiro. Ok, vamos falar um bocadinho do. do, do, do. Quando é que você entendeu é, que tem que começar a jogar os Culturistas? Em 2003. Por quê? Porque é, eu me inspiro no Bruno M. Uhum. Comecei a cantar em 2003, uhum. e em 2003 a primeira minha música foi Tchac Lemoy. E depois gravei o Alale no DJ Mete Rive, passo já que a publicidade, DJ Mete Rive. O Alale, puto... ainda me chamavam de Otávio. Ok. O Alale, puto Otávio, o Alale, uh -huh. no instrumental do Bruno M., IM, uh -huh. uh -huh. IM, yeah. Então, como eu me formei, eu já estava a seguir direito no ensino primário, depois fui para o ensino superior e já estava a seguir direito, então disse que não. A partir de hoje eu tenho que ser juiz do Codouro. Uhum. Para julgar muitos escuduristas que cantam à toa. Ok. Passing Toloba já, já foi réu aqui no, no. Já, já. Tem um processo aqui. Do Passing? Tenho, tenho, tenho. Qual é o crime? Passing Toloba, na lista nominada de escudurista, no artigo. Hum. Deixa eu só procurar aqui. Hum. No artigo 206. Hum. O Passinho Guitoroba foi julgado. Por que, que o Passinho Guitoroba foi julgado? Hum. Porque o Passinho Guitoroba não sabe cantar. Ok. O músico tem que ter vocação. Você hum. não sabe cantar e ele sabe que está nesse mundo do Kuduro. Pede uma produção ou alguém que escreve sua música para poder hum. compositar para ele. Hum. O Passinho Guitoroba canta. é a música do Passinho Guitoroba é que achas que bate? Ou a música do Passinho, que Toloba que achas que Tem peso que toca no mercado, qual é? Tem que perguntar no DJ, o DJ ouve sempre, nosso DJ aqui tá no DJ. Desap Desapareceu, né? DJ vai responder depois. <laughs> Meu Deus. É, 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 então. Convidado. Por favor. Que não que falarem, no artigo 50. Eu vim com o Tirepê da Festejo. No artigo 206, tá o Tirepê da Festejo está julgado. Convidado não pode falar muito, tem que ser humilde. Estou a julgar o tô. Sim, ele me acompanhou, mas não pode falar muito, <laughs> tem que okay. ser humilde. Dá <laughs> yeah, yeah, yeah. Tá, tá perceber? Mas quanto tempo de cadete? Então você está não. Não julgado, mas não dá o vermelho. Ele assim, tá jul... eu bati o martelo, está julgado. Hum. Sentença. Então, na sentença, ele está sentença. Ele pode cantar já a música dele, já não vai bater. Ah, a música não bater? Não, eu condeno aqui o Príncipe Poro Negro, hum. no artigo Código Penal. Não, no microfone. No Código Penal, na lista nominada escudurista, Príncipe Poro Negro, está aqui, Príncipe Poro Negro bate o martelo o principal negro ele vai afundar com o Kuduro porquê? porque ele está fazendo sucesso ele e quando condeno porque... quando... vai afundar porque eu... ele está a fazer sucesso, tá bom não, vai afundar com o Kuduro porque já não tem Kudurista a bater, só ele ah, ok tá a perceber? Okay. já não tem Kudurista a bater, só ele, principal negro hum. e vou dizer uma coisa um dos coduristas mais humildes do mundo. São três. Hum. Príncipe Negro. E esse gajo do... Esse madrugada do que Do Rangel? Carlitera. Carlitera. Ah, Carli e o juiz do Coduro. Okay. São okay. três. Okay. Mais humilde do agora mundo. Agora, juiz do Coduro. Esse processo passou pelo, pelo teu julgamento, ou, ou se calhar pela tua validação, o o procedimento do, uh, da coroa que foi dada ao pai Diesel? É assim. O pai que tem muito dinheiro. Uhum. E esse dinheiro dele que está lhe fazendo comprar a coroa, uhum. a coroa não foi dada. Ele comprou no, tia, no Tony Amado. Uhum. O pai dizem não pode ter a coroa. a coroa. A coroa é pelo Tony Amado. Uhum. Como é que o pai Diesel vai ter coroa? Ok. O... Quando, e como e porquê? Eu te pergunto. Okay. O Kuduro, a batida, o BPM, o, o, Benjamin Snow, o bem, se Benjamin Snor, o se bem disse, juiz, o BPM do Kuduro 140, 145. Uhum. O que canta com BPM 37, 38. Isso não é Kuduro. Uhum. Esses é todos os putos que estão a ver ali com o cavalo maluco, o cavalo de Domitir, não são kuduristas. São animadores que fazem falar mal do codurista. Okay. Por exemplo, dizem que, que os kuduristas são bandidos. Não! Alguns é que se tornam em bandidos. Eu no, na lista no nomeado... porque Basta entrar num movimento. Ficam bandidos. Por na nós. lista número dos kuduristas, no artigo 60 barra 399. Está aqui o Stroke Cuia. Hum. Stroke Cuia e o Nero Americano. Hum. Esses não são coduristas. Ok. Esses não são coduristas. Para mim, não são coduristas. O Coduro é 140, hum. 141, 42, Mas eles não fazem o BPM de 140. Eles fazem 130, 132. No feminino, no feminino. A, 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 a Jessica Pitbull. Já julgaste? Já julgaste quem no feminino já agora. Eu hum. já julguei quem? É, no cudou feminino? No artigo 81, na barra nominal do escudurista, no artigo 79, na lista nominal do escudurista, está julgada a Pocapi. Qual é o motivo então desse julgamento? Qual foi o crime? O Capi? Sim. O Capi não sabe cantar. Ok. Canta o quê? Qual é a mensagem que ela transmite pela sociedade? E qual é a pena? pena então? 20 anos. De quê? De prisão. A música não bate. Oh. A música não vai bater. Ok. Mas é assim, que... dizem que o juiz do Kuduro só condena e não sabe que está condenado. Não, está errado. Vou te mostrar uma mensagem, como é que se faz a música. Tens uma lista aqui, calma. Tens uma lista aqui de, de vários, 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 várias suas julgadas, né? Sim. Daqui eu, eu vou te ajudar a, a, a ler, né? Uh, Rei Loi, o Rei do Lamento. Sim, esse não tá julgado. Não tá? Não. Esse canta bem. Mensagem construtiva. Ok. Agredir. Não tá julgado. Mensagem construtiva. Ok. Os vagabundas também, né? Mensagem construtiva. E tá aqui o na grelha. Mensagem construtiva. Codurê okay. é uma nação. Fortaleça o coração. Uhum. Ya. Yeah. Ok. Bruno M também, né? Mensagem construtiva. Mensagem construtiva. Ok. Deixa lá ver. O Prata também. Mensagem construtiva. Dada dois. Mensagem construtiva. Ok. É, Tuga agressiva. Mensagem construtiva. Então tá todo mundo aqui com... Titica? Não. Ponto de interrogação. O que é que foi? Titica? Hum. Chão, chão. Tentou fazer publicidade, sou famoso, deixa disso. Então. Chão, chão, chão é o quê? Hum. Onde tá uma mapizé, chão? Tá jogado. No artigo 60 barra 399 está julgado, titica. Quanto aos bailarinos que comem caco, atiram-se na lama, eh, vestem-se, beijam-se no, nos palcos, há algum julgamento para esses? Sim. Ah, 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 ah. Hum. Tenho amado, cota-se bem sei. Qual é o artigo es... que, que julga esses, esses, esses bailarinos? No artigo 251, na nossa lista nominada escudorista. O músico não pode fazer coisa que lhe prejudica. Uhum. Isso lhe prejudica. Okay. Ele vai comer caco, uhum. as tripas vai, vai furar lá por dentro. Uhum. Depois vai morrer. Okay. E o kuduro não é para isso. Oh. O kuduro não é para incentivar as pessoas a morrerem. Okay. O kuduro é cultura, lógico, fortalece a nação. Uhum. Então, esses kuduristas, esses bailarinos uhum. que mastigam, mastigam caco, bloco no artigo 60, deixa, deixa eu só ver na minha lista penal do artigo 60, barra 398 está uhum. aqui 255, esses com isso todos estão julgados oh. quando não ia é assim qual é, qual é a pena? De a pena é de todos os anos oh. sim pesão, pesão perpétua já exato <laughs> é, flor de raiz até nem conheço a música da flor de raiz Hum. Canta qual é a música. É bem conhecida. Sim, é conhecida pra vocês. para mim não. Mas merece dar uma Ela já tem cartão da UNAC. Sim, Todos sim. os músicos estão nessa lista nominal da, nome, lista nominada dos culturistas hum. Estão reconhecidos na cultura, na, na Unac Bebo Porque clone. eu sou ligar Bebo clone está. Tem, tem cartão da NAC. Eu, eu sou ligado, juiz do Cudoro. Olha, temos novas, novas, no, no, novos músicos. Assim, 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 assim. Eu sou ligado e eu vou fazer o reconhecimento. Quando eu vou fazer o reconhecimento, eu vou no ministro da Cultura, dar uma assinatura, juiz do Cuduro, esses são músicos. Badibe. pode foi agora. Badibe vai se comparar com o juiz do mas não, não merece ser julgado, né? Não, ele tá. Até que ele tá cantando bem, uhum. Bade bem, uhum. Bade bem, tá bom. O Reita nice, fala do Reitanais. Nice. Nice o é um papoite, ele fala muito bem comigo. Esse não tá julgado. Tem boas né? músicas, esse não tá julgado. Tem ali o nome dele, né? Hum, tem tem sim, tem sim. Ah, esse não tá julgado. DJ é Soltão, desapareceu, anda muito desaparecido. Ei, meu Deus, eu acho que ele engravidou 30, 30 mulheres. Por quê? <risos> <risos> Nunca mais ouvi falar desse senhor. É. <laughs> Eu só meti o nome dele porque ele está arrestado no Ministro da Cultura. Ok. Yeah, e ele tem o um cartão da Nike. Presidente Gasolina. Tem o um cartão da Nike. Hmm. principal Príncipe Negro tem o um cartão da Unac. Francis Boy. Tem o um cartão da UNEC. Ok. Cantam bem todos eles. Puto Português. Tem o um cartão da Unac. Era codurista. Ali só tem o nome dele porque era codurista. Porque também não poderia ter. Tá então, lista dos, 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 dos que estão julgados? Qual é? Está aqui. Mostra. Esse é auto-escurista é que tem X estão tá julgado. Ah é? Mas não cita as pessoas que já faleceram, porque eu meti um uma cruz. Pai Disel, tá julgado? Pai Diz tá julgado. Pai Diso, tá julgado. Está julgado, pai diz está julgado. Qual, porque qual o crime? Qual é a pena? No artigo 50 barra 380. No artigo 50 barra 254. O músico. Tem que ser humilde O pai diz é humilde, mas comigo não está se, a ser humilde hum. Ele tem que me dar oportunidade. Okay. Eu vim a cantar desde 2003. Hum. Estamos em 2023. Okay. Quantos anos fiz do Kuduro está no mundo da música? Okay. Mas até agora não subsai. Ok. Eu só não recebo feitiço porque eu não sou desse tipo. Ok. Então, qual é a pena? Está julgado? Qual é a pena? No artigo... Estás com a minha lista de dominados kuduristas? Um... Ah. Não, essa aqui tem o um que vem aqui. Uhum. artigo 142 pai diz, está julgado eu sei que você apoia bem os escudurista, mas não estás a, a chamar o juiz do culturista está tá julgado 50 anos é mas pai diz, eu tenho bons advogado, vai recorrer não, depois quando tiver adv advogado pode vir eu vou, coisa, eu vou dar hum. atenuação você está tá, julgando mesmo assim o rei do Coduro? Não. pai diz que rei do Coduro. O rei do Coduro é Toninho Amaral. Isso acontece bem. É? Sim. Pai Banana. Ei, pai. Meu Deus. Quem me tá de problema? trazer problema? outro te lentes. Hum. Mas só que não vou ver bem. Hum. Quem me trazer tá problema? Hum. Pai Banana tá julgado no artigo 60. Hum. No Código Penal da Lista Nominada dos Coduristas. Hum. Exerço essa função como juiz do Coduro. O pai banana está julgado por fumar, por fumar jamba no comboio. No artigo 100-79, o pai banana está julgado. Olha a pena. Todos os anos. Prisão perpétua já. Exato. Oh. Mas eu vejo aqui, tem Coriandu, Coriandu não faz parte do Coduro, Como é que você pode fazer o É um grande problema. Olha, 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 falando do Coriandu, eu estava sempre a subir, quando é. eu sempre a publicidade, hum. quando sempre a subir estava em funcionamento, hum. o juiz do Coduro falou do Coriandu. Hum. Eu só vi os brancos, eu estava sempre a subir. Yeah. Eu só vi os brancos, eu tá, me tirar o microfone, o juiz não vai fazer o programa. <laughs> então eu nunca mais falar do não, não, quero, não ah, é? Mas quero. Não, não, não. é melhor não falar, né? Não, é melhor não, não falar. mas aqui é pode falar, que ninguém vai te fazer isso. Ah, é? Sim. Tá julgado, por quê? Porque o juiz do Kodur não participou no Alô duro ah. de todos os tempos. Então, quando não tá julgado. Ok, ok. Vamos já a finalizar. Eu vi aqui o nome. agora então, de... já vai acabar. Já, yeah, eu vi aqui o nome me perdi. Um... Gata Agressiva. É assim: o juiz do Kodur julga as pessoas porque. Não só julgar porque não está a bater, hum. mas também o juiz do Cudu gosta de ver as mensagens construtivas. Yeah. Gata Agressiva cantou muito pela sociedade angolana. Uhum. Então agora a Gata Agressiva novamente, a vir mostrar novo, novas músicas para o juiz do Cudu analisar, mas ela não está a fazer isso. Então a Gata Agressiva está julgada no artigo 300 barra 499, Gata Gaceva está julgada, eu assino o juiz do Cuduro. Gata Gaceva está julgada. Julgamento. Já te perguntei do presidente gasolina? Presidente de gasolina, grande papoite, principal negro... Já, já, já me perguntaste, mas ah, é? vou aqui vou que repetir de novo. Hum. Presidente gasolina, grande papoite, principal negro, grande papoite, mas melhor codurista... Mais humilde de Angola, Prince Paulo Negro. Mas eu vejo aqui, você disse o Tony Amado, mas eu vejo aqui, já falamos do Tony Amado, Sescla não está julgado, mas eu vejo aqui X no Tony Amado. Tipo, já lhe julgaram. Não, ainda não julguei. Só, só julgo quando bate 10x. Quanto ainda você tem 10x? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Comentar se você está julgado. Tá aí, tá, então, Tony tá um Amado. Está caso... que, que aí, você não, não dá segmento ao processo. Deixa eu ver se aqui no. No processo do Tony Amado. Hum. O juiz também. Não tá, não tá jogando em tempo integral? Não. O juiz do clube julga hum. com regra. Hum. Ah, tá aqui, tá aqui. Tem, tem, uma, tá aí o processo obrigada. do Tony Amado. Tá, tá aqui, tá aqui o processo. Hum. Eu assino embaixo. Mas por que então que ele tem que ser julgado? Porque deu a coroa no pai daí. Tá julgado, Tony amado. A qual, coroa qual é a não pode... A, a coroa não é para o pai diz, a coroa é para o Tony Amado o Tony Amado é o rei do kuduro hum. o Subem veio evoluiu, okay. o Nagrela veio deu sequência no uhum. estilo que é o Kuduro. Isso. então o Toninho Amado cometeu o erro de dar a coroa no pai diz. como ele é mais velho já, dá uma pena acho que é uma, a pena deve ser razoável, qual é a pena? Toninho Amado pode ficar com dois anos Dois anos? Sim, dois anos. Ah, ok. tá bom. É, dois anos. Então, vai morrer na cadeia. Isso. Pois <laughs> é. Então, esses processos todos aqui que, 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 que apresentas... Posso? Posso? posso, pois, posso sim, sim. sim. Esses processos todos aqui que apresentas... Eh, juiz. Sim. Há outros processos que passaram por ti, assim, sobre o coduro que você julgou? Ah, ah. Hum? Ah, ah Já alguém, por exemplo, roubo de botija, galinha, o Kuduro roubo de dinheiros, assaltos, tramancos, algum processo assim, semelhante? Já, já, escudista de Viana. Ah, é? Sim, pai profeta. Oh, esse processo passou por ti? Pai profeta? Hum. Já, já passou por mim. Ah, Pai é? profeta é Gatuno. <laughs> oh, vou, vamos acabar o programa. <laughs> Ai, gente. Ah, gente. Vamos acabar vamos, Não, não. É, já acabou? Não, vai acabar daqui a pouco. Mas esse processo passou por ti. Tá, tá, tá calma aí, aí. Mas já, é, já, sim, já, sim. já foi julgado, tá, tá sério Não, no artigo 48. Hum. Deixa eu só ver aqui. Porque o juiz do Coduro não é o juiz que julga à toa, hum. mas tem as normas fundamental do Cuduro. Na lista nominal do Cuduro, o juiz do Coduro julga. No Código Penal, na lista nominal dos Coduristas o pai profeta. O Réu, por roubar a botija da Tia Maria, vai ser julgado no artigo 70, barra 399, a dois anos de prisão. O profeta está julgado. Ah, ok. Mas essa legislação quem, quem criou, então? O Estado Angolano. Do Coduro? Sim. oh mas não conhecemos Os isso. Os têm peso. Sabes que o juiz do Coduro tem, tem, tem casa na Vila do Cuduro? O, o juiz já tem casa lá? Já na vila. tem. Juiz, vão te, vão, não, já, não tem um casa ainda, mas tem um terreno. terreno. Mas, sim. juiz, você não tem medo que te procurem para te matar? Você está a muito os coduristas? Não, cara. não tenho medo. Tenho segurança. Quem está lá fora? Esse que está ali é quem? Hum. Minha segurança. Já. Yeah. Está com a cap, pistola, o desmão, né, ah, é. <laughs> Tá bom. Juiz. Desculpa por falar aqui. Ah, não, não. Eu gostei muito de ti. Você vai voltar mais vezes. Muito ah, obrigado é, pela sua presença na Rádio 20. Oh, no, já gostoso. acabou? Já, juiz. Pode deixar número, nem nada. Não, não. deixa, juiz. Não. Deixa números e de cumprimentos. Não, não posso fazer uma rima? Não, o juiz, o juiz também canta a final e não julga só. Não, tu me canta. Então aí. Aí, posso? Pode, Pode. juiz. Faço kuduro por amor, expresso certas coisas que eu sinto. Com o microfone na mão, digo coisas, reis, nunca minto. Outros tentam me bifar como um jogador, mas sou Senta a batida que vos espanta, que me desce sem jeito. Quando eu pego a folha e a caneta, olho o chico a tremer Está com medo rapaz. Procura oxigênio, ninguém vai perder respiração. Tô de pé com a fé de Deus. Sempre a falar mal do juiz. Com a chegada do TikTano eu acho que foi suficiente para todos vocês baterem. Fala! É, grande yeah. da juiz! Gostei <laughs> muito de ti, ouve. Yeah. Vai voltar sempre que quiser, já? Olá! Cumprimentos aí, contacto, juiz, cantas muito! Muito, muito é, obrigado, muito Não, obrigado. mas então nós temos um, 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 um juiz certo no Kuduro. Sim. Porque sim. são letras com cabeça, tronco e membro tronco e muito bem constituídas.